O que vem à sua mente quando você pensa sobre o Azerbaijão? Petróleo, energia, direitos humanos? Autocracia, violação de direitos humanos, agressão, prisioneiros de guerra. Em setembro de 2020, o Azerbaijão capturou mais de 200 armênios como cativos de guerra, torturando-os psicologicamente e mantendo civis como prisioneiros, cortando suas cabeças e executando ao vivo. 35 armênios ainda estão detidos desde 2020, tendo diversos direitos humanos básicos sendo violados. Direito à vida e o direito de não sofrer tortura, bem como possuir julgamentos justos. 30 casos de pessoas desaparecidas. E agora, o que você pensa quando ouve Azerbaijão?